Bom dia, que a paz do Senhor Jesus esteja sobre a tua vida. Estamos no ar com mais um programa Momentos de Vida Abundante, um programa da Igreja Batista do Jardim São Paulo, Ministério Jesus Cristo é o Senhor. E para nós é uma alegria podermos entrar aí na tua casa, abençoarmos a tua vida. Queria aproveitar essa oportunidade de mandar um abraço também, todo especial para nossa irmã Selma. Selma Fifi aí, pessoal do Barão de Lucena, Hospital Barão de Lucena que tem nos assistido. Que Deus possa abençoar a tua vida e te encher de todas as sortes de bênçãos. Deixa eu ler um texto da Palavra de Deus que está lá no livro de Salmos, no capítulo 20. A Palavra de Deus diz assim, no versículo 7, uns confiam em carros, outros em cavalos. Nós, porém, nos gloriaremos em o nome do Senhor nosso Deus. Queridos, uma das perguntas mais cruciais para a nossa vida e para um viver vitorioso está relacionado a isto: em quem nós depositamos a nossa esperança ou aonde nós colocamos a nossa confiança. É impressionante como muitas vezes algumas pessoas confiam no dinheiro que têm. E eu estava assistindo um filme há pouco tempo, e interessante que nesse filme mostrava um grande empresário que confiava muito nas suas riquezas e que do dia para a noite ele quebrou. E aí ele teve que aprender a não mais depender do dinheiro, dos recursos que ele tinha, mas começar a desenvolver outras aptidões. Outras pessoas não só confiam na riqueza, mas outras pessoas confiam no seu braço, na sua força física. E até essas pessoas que hoje têm um corpo bonito, saudável, forte, podem ser acometidos de algum tipo de enfermidade e perder as suas forças. Outras pessoas confiam no seu intelecto, na sua sabedoria, no grau de instrução que tem, mas há momentos na vida que a sabedoria humana, o grau de instrução que você tem, não tem valor nenhum. Eu li uma história interessante, uma ilustração. Diz que certa vez um homem muito capaz, muito inteligente, muito sábio, ele viajou. Ele saiu do centro da cidade onde ele morava e ele foi até o interior. E ele foi visitar determinado local que ele teria que fazer uma travessia de barco. E ele contratou um barqueiro para poder levá-lo até outra margem do rio. E ao entrar naquele barco, ele viu a simplicidade daquele barqueiro e ele começou a fazer algumas perguntas. E ele perguntou ao barqueiro: você conhece alguma coisa a respeito de português, da sua língua mater? E aquele barqueiro muito simples, ele disse: conheço não, senhor. Eu não tenho muito conhecimento da língua portuguesa. Eu falo, mas se você me perguntar algo a respeito de verbo, advérbio, ortografia, eu não vou saber te responder. E ele olhou para aquele homem e disse: ah, quem não domina sua língua materna não sabe o que está perdendo, perdeu um pedaço da sua vida. E ele olhou para aquele homem e disse: você conhece matemática, geometria, algoritmos? E aquele homem disse: não sei nada disso. Eu pouco estudei a matemática, o máximo que eu sei é pegar o dinheiro, somar e trocar e dar troco, mais nada. E aquele homem arrogante, prepotente, disse: ah, então você perdeu boa parte da sua vida por não conhecer os mistérios da matemática. E aquele homem perguntou se ele conhecia algo a respeito da ciência. E ele disse que não, que o máximo que ele conhecia é algo a respeito da natureza por causa do seu convívio, mas não tinha profundidade na ciência. E ele disse, o homem arrogante olhou para o barqueiro e disse: então você perdeu boa parte da sua vida porque você não se adentrou aos mistérios da ciência. Enquanto aquele homem arrogante fazia os seus questionamentos ao barqueiro, o barqueiro olhou para ele e notou que
próximo onde ele estava sentado no barco, estava tendo um vazamento. E a água estava entrando naquele barquinho. E aquele barqueiro disse: me ajude, nós precisamos tirar toda essa água de dentro do barco, senão nós vamos afundar. E eles começaram a lutar e a tirar a água que estava entrando no barco, só que num determinado momento o barqueiro viu que não adiantava mais. E ele olhou para aquele homem arrogante, prepotente, e ele perguntou: você sabe nadar? E aquele homem assustado disse: não, eu não tive tempo para aprender a nadar. E ele disse: ah, meu querido, você sabe português, você sabe matemática, você sabe ciência, você sabe geografia, você sabe muita coisa. Mas você não sabe nadar? Então, nesse momento, você perdeu toda a sua vida porque você não sabe nadar, vai morrer afogado. Quantas vezes nós desconfiamos na nossa inteligência, no nosso dinheiro, nas pessoas que estão ao nosso redor, na nossa condição intelectual, e nos preparamos aparentemente para a vida. Mas nos esquecemos que essa vida é passageira, é limitada. A sua força física passa, o seu intelecto passa, o seu dinheiro se acaba, e você precisa se preparar para a eternidade, porque um dia você vai fechar os seus olhos aqui na terra e vai ter que abrir em algum lugar. E a minha pergunta é: você está preparado? E só quem pode te habilitar para isso é nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. A Bíblia diz que Ele é o caminho, a verdade e a vida, ninguém vem ao Pai senão por Ele. Por isso o salmista Davi disse: uns confiam em carros, outros em cavalos, mas nós fazemos menção do teu nome. A Bíblia diz que todo aquele que invocar o nome do Senhor Jesus será salvo. Deixa eu te fazer um convite nesse momento. Eu queria te convidar para estar hoje conosco, a partir das 19 horas, no templo sede da Igreja Batista do Jardim São Paulo. O nosso bispo, Paulo Hortêncio, vai estar ministrando uma palavra de salvação para a tua vida e você não pode perder. Você precisa ouvir essa palavra. Então eu te convido para estar conosco, para você se preparar, não só para esse tempo presente, mas para toda a eternidade. Eu queria também te convidar para estar conosco no dia 2 e 3 de junho. Você que é músico, você que é adorador, nós teremos no templo sede da Igreja Batista do Jardim São Paulo o Congresso Adore, e você é nosso convidado. Eu queria orar por você agora e abençoar a tua vida. Pai, no nome de Jesus, eu quero abençoar cada amigo e amiga que está nos assistindo. Derrama a tua unção sobre eles, Pai. E no nome de Jesus, prepara-os para a tua vinda, Senhor. Prepara-os para a vida eterna. Em nome do teu Filho Jesus eu te peço. Amém e amém. Glória a Deus. Queridos, nós estamos terminando mais um programa, Momentos de Vida Abundante. E eu queria que você, nesse dia, pudesse se tornar um cooperador nosso, um abençoador dessa obra, um mantenedor desse ministério. Nós estamos de segunda a sexta, de 7h20 às 7h30, 10 minutos apenas, mas 10 minutos abençoando a tua vida e trazendo uma palavra de vida abundante. E nós precisamos de mantenedores financeiros. Você que pode fazer um depósito online, uma cooperação. Coopere e abençoe essa obra. Amados, nós estamos indo. Estamos terminando mais um programa Momentos de Vida Abundante. Mas o Espírito Santo de Deus continua aí com você. Que Deus te abençoe e até amanhã.